Salve, galerinha! Bora iniciar mais um vídeo pro canal aí. Bota a pegada na patinete ali e o povo vai comer. Falou, galerinha? Isso aí. Solta a vinheta, PH. Estamos aqui na Serra do Salitre. Encontramos nosso amigo Borboia aí de novo aí, ó. O Borboia já é FM, unidade qual da casa, Borboia? 253. Aí sim, viu, meu velho? Apresentando aqui, olha meus meninos lá pra você ver, velho. Não tem condição, não. Olha lá. Já tá parecendo o Tarzan aqui, que é a cara do filme lá de luta livre. Tamo aí, ó. Patinetinho. E o Borboia, como o pessoal já viu aí, tinha a Fordinha aí, ele trocou a caçamba da Fordinha, mexeu no chassi aí, colocou um lameirão. Pessoal, lembra aí, quem já viu os vídeos anteriores aí, lembra que tinha um vídeo dele aí, juntamente nós aí no canal. Eu vou mentir não, que o Gustavinho hoje judiou da patinete, hein? E ela tá triste, vai pegar a chuva hoje, ó. Ela tem chuva lá e tem chuva lá pro lado que nós viemos. Olha lá o que, que o Gustavinho fez na patinete hoje, gente. O cara não sabe nem estacionar um caminhão, bateu no meio-fio. Tem a... Tem a síndrome mesmo. Olha o caminhãozão do Bobo, o jeito ficou top. Nem trabalhou ainda. Colocou caçambinha de caminhão 3/4, meu velho. Nem dó não. Aí eu entro de baixo, aí. Ó. Vamos de chapéu aí que nós tá descarregando o caminhão ali. Vamos usar o do Bobo também, tem suspensão lá, ó. Tá descarregando o caminhão ali. Começou a chover aqui na cidade aqui. Oi, mocinha. Olha lá a mocinha do Bobo lá, ó. Olha lá, ó. Vou mostrar ela ali. E aí, moça, joia? Manda um oi pro pessoal aí do YouTube. Oi. Como que é seu nome? Aí a Verônica aí, pessoal. Ó, manda um beijo pra eles, Verônica. Aí que moça bonita. Aí sim, Verônica. Joia, né? Aí, ó. Bobo é a unidade 253 da casa. Adesivão do homem tá aí representando. Ó. Tá ou não tá? E essa moça bonita, é sua filha? Aí fabrica. Puxou a mãe, né, meu velho? Que não tem. Hã? De jeito nenhum, não tem condição não. Ô boi, você gasta um tanque de óleo dias por semana só passeando aqui dentro da serra? É? É. Desfila aqui dentro da cidade todo dia, ó. Tem preguiça não. Não, mas se Deus quiser agora, falta dessa pandemia aí, nós vamos começar a fazer os eventos aí. Ó, o síndrome. Sim, ele me pediu pra me rotear a internet, meu velho. Arranhou a patinete. Olha lá pra vocês verem. Ah, nem lá me encontraria. Ele dá um tapa na orelha dele. É, mas com essa minha do Bubu, ele ficou doido aí. Ele mandou pintar o chassi dela de PPU também, igual a patinete. Pai, eu tô contrariado. Final do vídeo, vocês vão ver a situação desse carro. E o que mais dói é igual nós polir o baú. Sujou, lavou e fica tudo manchado. Não fica igual mais não. E aí, Sandro? Você tá todo esquisito, meu velho. Bom dia, boa tarde. Você tá amarrado de arame? Certeza. Oh, e o Chicabana? E o Chicabana? Chicabana? Que esse cantor de axé? Tá parecendo um estoquilino? Com as orelhinhas. Tudo molhado, calça rasgada. Olha aí, igual o Dedéu. Olha lá. Que leva tampar. Não, olha lá embaixo. Acho que é o coração.
Mesmo? É o mesmo. Olha a calça rasgada, tô parecendo andarina. É isso aí, né? Bora botar a pegada então em busca do. Desarmei, Satanás. Bora botar a pegada ali que. Vai sujar o patinete, Borboia? Vai sujar lá, ó. Você vai lá ajudando a lavar ela depois, meu velho. Ali lava na escova de dente. Até no Colgate. Bora botar a pegada então que o bambu vai gemer. Certeza. Esse menino viaja demais, hein? Como eu falei, tem um probleminha. Olha lá. Olha, ele namora esse caminhão, não tem boca não. Ele não gosta de mulher não, ele gosta de patinete. Olha pra vocês verem. Dá até pra escolher a música, o PH. Se fosse uma mulher bonita, eu não olhava de jeito, não. Ê, pivete, aí vai massa, viu? Bora botar a pegada. Bambu vai gemer. Olha lá. Ê, Borboia, colocou as lanternonas pra Dolux aí, meu velho? Aí, ó. Precisando dos foguinhos? Aí, ó, pra Dolux aí, ó. Tá querendo um arroba aí, ó. Ó, oh, você viu minhas tochas? A diferença das tochas dele, eu vou lá filmar a minha pra vocês verem. Quanto você pagou pros caras? Vou lá filmar a minha pra vocês verem a diferença. Ei, ei, Gustavinho, você vai sofrer por causa desse trem aí que você fez aí, meu amor. Hã? É, esse baúzinho, acho que mais tarde ele não vai estar desse jeito, não. Ô, língua de trapo. Passou nem pretinho. Vai pegar a chuva. Olha a diferença do meu foguinho com o dele. De dia. Pai santo da minha mãe é forte, né? Vai que dá certo, meu velho. Acabou de falar que ia chover? Hã? Você falou que vai chover. Claro, vai falar a coisa acontecer a outra, né, mamãe? Olha lá o Thiago fazendo coisa errada já. Eu passei pretinho até do lado de dentro. Tu ia só. Tu é, você não passou pretinho hoje? O quê? É. É, doido, é, foi eu. Eu tô o quê? Só uma vez passa pretinho, eu passei hoje cedo. Depois vai preso? Sabe, né? Depois você manda a multa pra aí, viu, Lulu? Pode deixar, mas essa aí é pouco tempo, até sexta só. É, vai mandar outra? Vai mandar daquelas novas? Vai. Eu queria fazer na patinete, mas o cara falou que tem que dar vistoria nela, meu velho. Não vai dar certo, não. Passa. Passou. Ué, mas é lógico, tem um chassi em cima do... Tá gravando? Tô. Por quê? Molejinho do Bubu. E é top também, ó. Todo em U, ó. Tá onde ela é? Então é isso aí, pai da Verônica. Bora bota a pegada então, fui. Aí. Tem condição não, esse menino. É uma comédia. Isso. Vai quebrar a placa do homem aí, ó. Aí vai ter que pedir outra lá do meninão placas, meu velho. Vai de canto, sabe? Pra outra é pronta aí. Hã? É, pra outra. Então tá pronto. Falou, timba. Boboi, né? Bota a pegada, falou, meu velho? Bota a pegada, nós tá apertado de costura já. Tantas horas da tarde aí, ó. Nós tem. Nossa senhora. E olha lá, o desanime. Aí, rapaziada, tava com uns trem aqui, ó. Jogado no barracão que os meninos pregou aqui pra me lembrar da minha época, ó. Tem muita galera aqui que pergunta: quem que era o. Cadê aquele moleque doido que rodava no patinete aí antigamente? O moleque doido era eu mesmo. O grupão que eu participava na época era o Jep. O Pelé de Patense. O caminhãozinho era truque, isso aí deve ser mais ou menos 2012. O caminhão tinha umas faixas pretas na lateral, né? E esse aqui é o carro que eu tinha quando eu tinha 18 anos. Suspensão A, Golfão, roda 18. Né? Olha o letreiro lá, fé em Deus. Aí, ó, fé em Deus. Acabou de sair. Senhor, piedade dos covardes. E dos caretas. Deixa aqui passando pra vocês verem. Quem nasceu pra ser malandragem não serve pra ser careta. Serve pra ser doutor, meu Deus. Esqueci até minhas frases.
Deus é pai. Bom menino, porém sem juízo. Parceiro é parceiro. Um dos top. Essa frase eu usava no para-brisa patinete. Aí o correria, quando pegou o carro, trocou, tirou o moleque doido, colocou correria. Aí ficou até hoje. Até ontem, até hoje. E a FM 009, trocou também que era 01. Pra, palavras iludem, atitudes provam. Deixa ela aí, Renato, eu vou filmar ela aí. Aguenta aí. E a FM 39 AM. Anoitece, à noite o risco é maior. Aceita que dói menos. Fé em Deus. Voltou de novo. É, tinha mais uma frase aí, eu deve ter tirado. Anoitece e amanhece, o efeito permanece. Aí eu corri quando nós rodava lá, um dos top lá, a frase lá que eu falei. Moleque doido, eu era cabeludão igual o Munhoz Mariano. Era o Lourão. Correria, trabalhava no Forte Carga aí. Estamos aqui envolvidos, né? Mais uma vez na bodega. Fala nisso, eu vou pegar mais um aqui, né, meu velho? Não vou fazer nada. Ladies and gentlemen. Os meninos dando o grau no, na pampa aí, ó. Tá constipando a cerveja. Ladeirinha é brabo, mas. Mostrar a menininha aqui, peraí. Aí, deixa eu passar aqui, Renatinho. Essa moça tá dirigindo o caminhão aí? Tá? Papai? Fala oi? Oi, fala oi. Dá tchau. Fala oi pro pessoal. Fala oi. Ó. Tá ligando lá, tá ligando os farol da frente aí. Aí, ó. Você gosta de caminhão, via? Gosta? Como é que é o nome dela mesmo? Alice. Alice. Alice, dá tchau pro povo aqui, ó, Alice, ó. Olha lá, tá ligando os foguinhos lá atrás, ó. Ó, vai ligar o farol de milha. Ó, desligou o foguinho. Dá oi, pessoal, sim, faz sim, tchau. Tchau, dá tchau. Dá tchau, pessoal. Dá tchau. Dá tchau. Tchau. Vai botar o chapéu do moiteiro? Ó, o Renatinho aí, pessoal. E aí, moçada, como é que tá? Firme? Renatinho, eu trabalho no caminhãozão ali das batatas lá. Como é que chama, Renatinho? PepsiCo. PepsiCo. Ó, quem bota é ela lá, meu filho. Tem preguiça, não. Ela tá ligando as tochas ali, ligando o farol de milho do Damiro. Ei, tá ligado. Ah, nós veio correndo demais, vim embora, perdeu. Queimou o foguinho do lado de cá. E perdeu a gradinha do lado de lá. Caminhão choveu e nós deu os graus lá só nas rodeiras lá dentro da cidade lá, ó, e no lameiro. Ó, o chassi tá tudo sujo, o trem que ainda pegou chuva na rodovia. Quem me acompanha no Instagram lá viu que ainda pegou chuva. Alô, galerinha? Então é isso aí. Ó o Tuias aí, ó. Dando grau na pampa aí, Tuias? Você. Na presepada 2018? Lá de fora tá chovendo um pouquinho, né? Mas para a intenção. É. A intenção é nunca deixar de lavar. Você toma banho, não toma? Toma. Então. Às vezes não, né? Às vezes não? Ali, ele tava brigando pra você banhar. Tirando foto da Alice, ó. Oi, Alice. Tá tirando uma foto aí, Via? É, Alice. Oi, Via. Aqui, ó. Aqui, ó. Oh, achou. Que bonita. Que bonitinha. Gracinha. É que é dirigir, meu velho. Olha lá, ó. Que aí, filho? Vamos de novo. Vamos botar de novo. Vai. Então vai. Ah, perdi minha cerveja aqui, ó. Essa prendeu. Tem que tirar o chinelo pra entrar. Prendeu? Olha lá. Tirou o chinelo? Deixa eu ver. Olha lá. Aí sim, eu dei valor nela agora, vamos. Pessoa grande que nem faz isso. Mesmo? Tem que ficar danando com os outros direto. Ah, foi num encontro lá,
Os meninos, olha que vê os caras entrando de chinelo dentro do caminhão pra tirar a foto, fica bravo. Pode respeito, se acasar, olha lá, ó. Oi, Alice. É nóis. Oi. Dá tchau. Dá tchau pro ti. Será que igual? Ó. Tá do sangue, né? É, meu filho. Essa é a caminhoneira da vida. Rapaziada, então é isso aí. Finalizar mais um vídeo pro canal. Espero que todo mundo tenha gostado. Próximo vídeo aí vai ser um vídeo diferente. Né? Vai estar indo ali no Uberlândia, na Arena Reis, lá pra dar uns cavalos de pau de carro lá. E eu tô pensando em montar um projeto de um carro de drift. Vamos ver o que vai acontecer. Talvez eu tá montando um carro aí pra um intuito diferente pro canal. Vou ter experiência agora esse final de semana que eu vou com os amigos meus lá em Uberlândia lá. Vamos ver de qual que vai ser. Falou, galera? Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Espero que tenha gostado. Foi feito com muito carinho. Pra quem tá vendo os vídeos e não é inscrito no canal, aproveita e se inscreve agora, dá seu likezinho. E até o próximo vídeo. Não se esqueça de compartilhar com seus amigos. Tamo junto. Eu quero uma meta de like aí nesse vídeo aí, hein? Tamo junto.